Bom dia, boa tarde, boa noite. Paz e bem, gente querida, gente amada. Hoje, 18 de março de 2024, nós estamos no programa Paz e Bem, falando sobre a origem da teologia da libertação. Parte 2. Eu sou Emerson Sbardellotti e vamos juntos nessa caminhada, nessa memória, nesse compromisso sobre a teologia da libertação. Hoje, apresentar a origem da teologia da libertação se faz necessário porque nós temos a oportunidade de apresentar a teologia da libertação as novas gerações, a partir de alguns elementos importantes de sua elaboração e que estão presentes em tudo o que foi escrito e que são ainda muito atuais. São eles: o seguimento a Jesus de Nazaré, a espiritualidade da libertação e a opção pelos pobres. Seguimento a Jesus de Nazaré, a espiritualidade da libertação e a opção pelos pobres. Estas linhas mestras são o enorme desafio e permeiam, mesmo que não apareçam escritos. O intuito é que depois de 50 anos, outros teólogos, outras teólogas da libertação surjam e façam a reflexão, trilhar caminhos que até o momento ainda não foram trilhados ou que estão dando seus primeiros passos. As longas conversas que nós teremos aqui ou as pequenas conversas que nós teremos aqui são muito importantes porque apresentam o que há de melhor, mesmo que de forma reduzida, resumida, a origem da teologia da libertação. Para João Batista Libânio, a teologia da libertação significa, além da produção teórica, a existência de toda uma igreja da libertação que envolve bispos, sacerdotes, teólogos, agentes de pastoral leigos e uma imensa rede de comunidades eclesiais de base. E aí lembro de um poema do Zé Vicente, lá do ano 2000, que surge como vivência da caminhada e resume bem a esperança em torno da teologia da libertação, que dava lá nos idos dos anos 60 os seus primeiros passos. Então, esse poema chama-se Sonho Sertanejo. Estou esperando o dia, deixe meu chão ficar novo, pela esperança do povo, ele vai ficar verdinho, vão cantar os passarinhos, mandacaru vai florir, velho e moço vão sorrir, um sol claro brilhará, chuva linda cairá, será a paz que vai vir. Água nova nos riachos, animais novos pastando, companheiros conversando ou cantando uma canção, nascida da escravidão, quando se sonhava um dia uma terra de alegria para o povo do sertão, que debaixo da opressão há tanto tempo sofria. Sonho meu, sonho sonhado, na correnteza da vida, por essa gente sofrida, mas cheia de confiança, provada na esperança de ver meu sertão mudado, novinho, transfigurado, parecido com o céu, projeto do Emanuel, Deus na gente
encarnado. Este chão que fica novo pela esperança do povo é o que sustenta nessa estrada onde um projeto de vida é apresentado a partir de um Jesus da gente, com os nossos rostos. O sonho sonhado é o sonho de uma igreja em saída, uma igreja servidora e pobre, já estava presente nos elementos que compõem e caracterizam a teologia da libertação. José Oscar Beoso sugere elementos de inspiração da teologia da libertação. Diz assim o Beoso: nas rápidas e por vezes dramáticas transformações do continente latino-americano, que a Revolução Cubana de 1959 bem ilustra, nas mudanças desencadeadas na Igreja pelos movimentos de renovação ao longo do século XX e pelo pontificado de João 23, encontra-se o chão propício para o surgimento da teologia da libertação. Em João 23 e nas suas encíclicas, Mater et Magistra e Pax in Terris, na Gaudium et Spes e no Concílio Vaticano II no seu todo, em Paulo VI na Populorum Progressio e em Medellín nas suas conclusões, já se perfilam muitos dos elementos metodológicos e de conteúdo que vão servir de inspiração e guia para a teologia da libertação. Tomar, pois, a totalidade da realidade como sinal dos tempos e voz de Deus na história. Situar a reflexão teológica na intersecção da fé com a esfera econômica, política, social. Ler a realidade a partir dos últimos, dos mais pobres e excluídos, aos quais se revela o Deus da vida como a seus prediletos. Abraçar sua causa e seus sonhos e empenhar-se pela transformação da injusta realidade como parte essencial do seguimento de Jesus Cristo são alguns dos elementos que configuram o que se convencionou chamar de teologia da libertação. Então, essas palavras de Beoso enchem a gente de alegria. Então, gente, com Gustavo Gutiérrez, no Peru, com Juan Luiz II, no Uruguai, com Ronaldo Munhoz, no Chile, com Henrique Dussel e Miguel Bonino, na Argentina, com Rubem Alves, Hugo Asman e Leonardo Boff, no Brasil, a partir de uma prática eclesial e social, citei apenas alguns nomes, mas temos outros, sem mesmo se conhecerem pessoalmente, se dá início à experiência de uma sistematização de uma teologia comprometida com a vida dos pobres no seguimento de Jesus de Nazaré. Então, Leonardo Boff vai dizer assim: menção especial merece o peruano Gustavo Gutiérrez, que por primeiro articulou o discurso de libertação como alternativa ao discurso dominante do desenvolvimento. Já em 1964, numa reunião de bispos que se preparavam para a próxima sessão do Concílio Vaticano II, realizada em Petrópolis, Rio de Janeiro, Gutiérrez colocava a questão básica: a tarefa da teologia é refletir criticamente a praxis à luz da fé cristã. Em 1967, um encontro sobre a pobreza em Montreal aprofundou a questão e traçou três significações de pobreza que representam uma aquisição definitiva para a teologia e a vida da Igreja. Letra A:
Pobreza real e material vista como um mal. Letra B. Pobreza como infância espiritual, que significa pôr a vida nas mãos de Deus e despojar-se dos bens materiais. Letra C. Pobreza como solidariedade para com os pobres, contra a sua pobreza e em favor de sua libertação. Só pode colocar-se junto aos pobres em vista de libertação quem os ama de verdade. A libertação é uma expressão do amor e da solidariedade. Lindas as palavras de Boff, né? Alguns meses antes da conferência de Medellín, lá no ano de 1968, na Colômbia, em 22 de julho de 1968, em Chimbote, no Peru, Gustavo Gutiérrez havia promovido uma conferência com o título Para uma Teologia da Libertação, dando nome à reflexão genuína e teológica desenvolvida na atmosfera pós-conciliar latino-americana e caribenha, que implantou os valores e as novidades conciliares nestas terras continentais. Em 1971, lançaria o livro Teologia da Libertação, Perspectivas. E vai dizer Gutiérrez neste livro: nos últimos anos, no contexto da Igreja Católica, teve lugar um importante debate sobre teologia da libertação. Se no âmbito pessoal e por causa passageiras, houve momentos dolorosos, o importante é que se tratou de uma rica experiência espiritual. Além disso, foi um momento de profunda renovação de nossa fidelidade à Igreja, em que cremos e esperamos comunitariamente no Senhor, bem como de reiteração de nossa solidariedade para com os pobres privilegiados do Reino. Está em curso um processo de amadurecimento. Porém, nos últimos anos, no itinerário da teologia da libertação, não há apenas um fator temporal, mas também uma ampliação do espaço. Nas diferentes confissões cristãs, surgiram de diversos lados reflexões que, a partir de suas respectivas tradições, assumiram a ótica libertadora, inspirada na mensagem do Reino de Deus. Mais que influências teológicas, em alguns casos claramente inexistentes no início, trata-se do impulso que provoca simultaneamente uma realidade básica de opressão e marginalização que a consciência cristã rechaça e diante da qual propõe a totalidade e radicalidade do Evangelho. As teologias negras, hispana, Índia, nos Estados Unidos, as que surgem nos complexos contextos africano, asiático e do Pacífico Sul, bem como a particularmente fecunda reflexão sobre uma perspectiva feminista, permitiram que, pela primeira vez em muitos séculos, se começasse a fazer teologia fora dos até hoje clássicos centros europeus e norte-americanos. Isto produziu um diálogo diferente com reflexões tradicionais e novas que se fazem no chamado primeiro mundo. Atualmente, assistimos também aos esforços de uma teologia da libertação em perspectiva tanto judaica como muçulmana, extrapolando o âmbito cristão. A nova época histórica de que fala Medellín continua sendo o contexto vital da América Latina. Trata-se, em termos bíblicos, de um kairós, um tempo propício e exigente de interpelação do Senhor, no qual somos chamados a dar um testemunho muito preciso. Nesse kairós, os cristãos estão experimentando um momento tenso e intenso de solidariedade, de reflexão e de martírio.
Esse marco estimulante e imediato nos permite retomar e aprofundar o que há tempos consideramos os três pontos fundamentais dessa linha teológica: o ponto de vista do pobre, o que fazer teológico e o anúncio do reino de vida. Gutierrez, 1971, Teologia da Libertação, Perspectivas. No ano de 1968, exilado nos Estados Unidos, Rubem Alves, doutorando-se em teologia, escreve sua tese meditando sobre a possibilidade de libertação, dando-lhe o título Por uma Teologia da Libertação. Nome este que se encontra, como o próprio autor sempre afirmou, no original e no registro de direitos autorais. Rubem Alves argumentará que em muitas entrevistas, inclusive, a respeito da teologia da libertação, que não sabia que aquele era um primeiro afluente, quase sem água e sem nome, de um grande rio, a teologia da libertação. Portanto, diz assim Rubem Alves: começaria por informar meus leitores de que teologia é uma brincadeira parecida com o jogo encantado das contas de vidro que Hermann Ries descreveu, algo que se faz por puro prazer, sabendo que Deus está muito além de nossas tramas verbais. Teologia não é rede que se teça para apanhar Deus em suas malhas, porque Deus não é peixe, mas vento que não se pode segurar. Teologia é rede que tecemos para nós mesmos, para nela deitar o nosso corpo. Ela não vale pela verdade que possa dizer sobre Deus. Seria necessário que fôssemos deuses para verificar tal verdade. Ela vale pelo bem que faz a nossa carne. Se uso a palavra Deus, é como metáfora poética. Nada que eu conheça o significante, que nada significa, a não ser o espaço vazio onde aparecem as minhas nostalgias e onde se coloca o dizer poético. De Deus só temos o verbo. Poema, coisa que se diz quando a saudade dói. Isto não é jeito que eu tenho inventado. Não podemos falar sobre Deus, mas podemos falar sobre as coisas humanas. Teologia são os poemas que tecemos como redes sobre a saudade de algo cujo nome esquecemos. Teologia, celebração de um vazio que nada pode encher. E só por isto que dizemos que Deus é infinito. Não porque o tivéssemos medido, mas porque sentimos o infinito do desejo que coisa alguma possa satisfazer. Daí que estamos condenados a ser eternos pranteadores. Mas teologia é coisa bela, um sonho. Sonhamos com Deus e o sonho interpretado deixa ver os cenários que existem nos vazios da nossa nostalgia, ocultos pela bruma do esquecimento. E então nos tornamos poetas. Teologia é um exercício de beleza e de humildade. Lindas as palavras do Rubem Alves. Nesse mesmo ano de 71, primeiro em forma de 10 artigos, publicados para a Revista de Espiritualidade Grande Sinal, e um ano depois, em livro, era publicado Jesus Cristo Libertador, do então Frei Franciscano Leonardo Boff, que vai dizer assim: em grande parte, a teologia da libertação
se construiu ao redor do tema Jesus Cristo Libertador. Se não anunciarmos a Jesus como libertador, não anunciamos o Jesus que os apóstolos conheceram e nos transmitiram. Sua prática, sua mensagem, sua morte, como consequência de seu compromisso com o Pai e com os bens do reino na história, e finalmente sua ressurreição, inauguração da libertação em plenitude, fundaram uma mística poderosa de solidariedade e até de identificação com os pobres contra a sua pobreza. O seguimento de Jesus firmava o comportamento do cristão na sociedade a ser transformada. Viver a fé em Jesus Cristo libertador supõe um compromisso com a libertação histórica dos oprimidos, a partir de um compromisso real, lugar social. Se procura dar relevância a todas as dimensões libertadoras presentes no mistério de Jesus Cristo. Enfatiza-se a prática libertadora do Jesus histórico, pois como filho encarnado, proclamou uma determinada mensagem e se comportou de tal forma que tinha como efeito a produção de uma alvissareira atmosfera de liberdade para todo o povo. Estes conteúdos fundam o segmento dos cristãos em contexto de dominação que deve ser superada por um processo de libertação. Falar de Jesus Cristo libertador supõe alguma coisa anterior. Libertação acha-se em correlação oposta à dominação. Venerar e anunciar Jesus Cristo libertador implica pensar e viver a fé cristológica, a partir de um contexto sócio-histórico de dominação e opressão. Trata-se, pois, de uma fé que visa captar a relevância de temas que implicam uma transformação estrutural de uma dada situação sócio-histórica. Leonardo Boff já escrevia isso também lá em 1971. Outros autores, no mesmo período, darão suas contribuições, como, por exemplo, o Marte Inácio Elacúria. Em El Salvador, publica um artigo intitulado Libertação, Missão e Carisma da Igreja Latino-Americana. No Uruguai, Hugo Asman publica o livro coletivo Opressão e Libertação, dois pontos, Desafio dos Cristãos. Também no Uruguai, Júlio de Santana, um dos protagonistas da origem deste pensamento teológico, sendo em 1963 o primeiro editor da revista Cristianismo e Sociedade, que é a base teórica do movimento ecumênico Igreja e Sociedade na América Latina, a ISAL, e um dos marcos históricos do surgimento da teologia da libertação. Segundo Cláudio Ribeiro, no editorial do primeiro número da revista, a visão teológica de Júlio de Santana já estava ali posta. A fé cristã, dizia Júlio, é fé na revelação de Deus em Cristo, Deus feito homem. A encarnação de Deus não é um acidente de sua manifestação aos homens, senão um fato essencial onde a fé cristã, encontra a linha a seguir em suas manifestações. Na encarnação de Deus se encontra a exigência de tomar a sério o mundo e o que neste ocorre. O que originou e continua originando com honestidade intelectual é o mapeamento do problema entre o processo histórico de libertação e o processo de salvação. Depois, a inserção da Igreja Latino-Americana e Caribenha na retomada da consciência do contexto vivido. A teologia vem depois. O ato primeiro é
a experiência da palavra de Deus que abre novos horizontes no cotidiano das comunidades. Experiência feita sempre a partir do amor jesuânico e da partilha das primeiras comunidades, do respeito, do encontro e do diálogo que nossos mártires, nossas mártires, nos deixam enquanto legado de testemunho. Mas isso já é uma conversa para a próxima segunda-feira. Gente querida, gente amada, peço a oração e a reza de vocês, porque hoje, daqui a pouco, eu estarei na Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, no campus Ipiranga, defendendo a minha tese doutoral. Conto com a sua oração, conto com a sua torcida para o encerramento de um ciclo de uma vida. E agora, novos momentos virão a partir dessa defesa da tese doutoral. Um grande beijo para todos vocês, para todas vocês. Paz e bem. Vida longa e próspera.